hoje eu preciso beber, porque o destino assim quis. Já não existe motivo que me Rosário! Você sabe que ainda é minha esposa? Sim ou não? Eu vim pra ficar. Não, Rosário, não faça isso. Então vamos pra nossa cama. Não. Não posso. Sou mulher de outro homem. E esse homem é João Amorim? Você viu o que você fez? Amor da minha vida. Por favor, Rosário, não. Me solta. Me deixa. Eu não te quero. Sai daqui. Me larga. Te odeio. Saia. Você ainda é minha esposa. Não quero você. Saia daqui. Saia agora. Não te quero mais. Toma! Ai, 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 ai! Vou te matar, ordinária! Não, Rosário! Pra mim é um triste castigo. Só bebendo eu consigo ter você junto comigo. Mara, cheguei. Onde você está, Mara? Mara! Mara, quem fez isso com você, Mara? Mara, fala comigo, Mara. Foi Rosário. Rosário. Eu vou acabar com Rosário. Bebendo. Se eu falo em amor, você sorri deste fracassado. Pensa que é delírio teu embriagado e não acredita neste que ele ama. Se você soubesse o sofrimento deste pobre homem que rola na cama e chama teu nome. Abraça o travesseiro pra poder dormir. Estou errado, reconheço a minha bobagem, mas se eu bebo é pra dar mais coragem para falar dos meus sentimentos. Só a bebida traz iludido este coração. Eu tenho medo que diga que não, que tem outro homem e nunca me amou. Se você soubesse o sofrimento deste pobre homem que rola na cama e chama teu nome. Abraça o travesseiro pra poder dormir. Estou
minha bobagem, mas se eu bebo é pra dar mais coragem para falar dos meus sentimentos. Só a bebida traz iludido este coração. Eu tenho medo que diga que não, e tem outro homem enlutando amor. Se você soubesse o sofrimento deste pobre homem que rola na cama e chama teu nome. E abraça o travesseiro pra poder dormir. Atenção, este plantão informa com exclusividade. Estas são as imagens de detentos que ganharam a liberdade numa fuga espetacular. A polícia em diligência já se encontra no local dos fugitivos. Espera-se que dentro de algumas horas possa haver capturas. Alguns dos detentos já se encontram na periferia da cidade. Autoridades pedem calma à população e que tranquem portas e janelas. A qualquer momento, mais informações sobre esta fuga. Segue agora a nossa programação normal. Oi. Oi. O que tanto você escreve, hein? Eu estou escrevendo um livro. O que você acha? Eu acho uma boa ideia. Senta. Senta comigo. Obrigado, estou com pressa. Eu tenho muitos compromissos, mas eu aprovo o seu livro. Completa. Tem? Eu te falei, Solange, que aqui tem de tudo. Só um minutinho, eu vou pegar. Tá aqui, meu amigo, a embreagem que você precisava. Matou o disco do rolamento, já completa. Tranquilamente. Bom dia. Bom dia. Por acaso você viu o forasteiro por aqui? Não. Vai dizer onde é que ele está ou não vai? Vi ele. Ele foi para lá, mas já faz uma meia hora. Doutor Busnardo. Bom dia, forasteiro. Bom dia, meu amigo Reno. O que anda fazendo por aqui? Olha, Reno, eu não sei se você está sabendo, fugiram 35 presos do presídio local e eles estão por aí. Sei, televisão, rádio, jornais, só falam nisso. Estou muito preocupado, Reno. Conheço o Rosário, aquele bandido perigoso. É o chefe deles. E estão vindo pra cá. Foi o que eu pensei. Eu estou indo para a casa do compadre Correia. Correia? Horacides Correia da Silva? O grande fazendeiro? É o meu amigo. Ele vai gostar muito de te ver. Vamos até lá?
Vamos. O negócio é o seguinte, eu chamei vocês aqui para irmos atrás de um tal de forasteiro. Você topa, Patrick? Sim, Rosário. Otávio? Sim, Rosário, pode contar comigo. Rook? Sim. Rook? Não, eu não. Eu tô fora. O cara é perigoso. Vamos, pessoal. Esse já tá fora. Bom dia. Buenos dias. Por acaso você viu o forasteiro por aqui? Se bandiou para aquelas bandas. Para lá? É, para lá. Bom dia, compadre Correia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Compadre, lembra do João Murim? É claro que me lembro. É o forasteiro, seja bem-vindo. Bom dia, companheiro. Bom dia, quanto tempo a gente não se vê. Por onde andas? Sem destino, fazendo rastro em outras terras. Você não está querendo me dizer que é um dos fugitivos do presídio? Não, eu estou aqui por causa deles. Você acha que eles estão vindo para cá? Eu só não acho, como eu tenho certeza. Uma coisa eu vou te dizer, se eles pisarem aqui nas minhas terras, vão levar bala. Compadre, sei que o senhor tem muitas armas, e eu vou precisar de uma emprestada. Eu empresto e pode ficar com ela o tempo que precisar. Reno. Agora vamos tomar um chimarrão. Sua vez, companheiro. Uhum. Como vocês estão vendo, eu não sou mais um jovem. Mas se eles passarem por aqui, vão levar a pala mesmo. Inclusive o Rosário, que já tem conta para acertar. Se isso mesmo acontecer, tudo bem. Nós não vamos brigar por isso. Não é mesmo, Reno? Aham. Compadre, já conversamos bastante. Tomamos chimarrão, já estou com a arma. Forasteiro, quando quiser, estou pronto. Vamos antes que fique tarde. Tá muito cedo. Não, compadre. Uma outra hora eu te volto. Até mesmo para dar uns tiros por aí. Tiro? É pra já. Agora vamos.
Muito obrigado e até a próxima. Até outro dia. Foi um prazer vê-lo com saúde. Obrigado pela visita. Apareça quando quiser. Eu apareço, viu? Ah, antes que eu me esqueça. Correia, se por acaso o Rosário aparecer por aqui, amarre-lhe bem forte no tronco e manda me chamar, ok? 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Até agora deu tudo certo. Daqui para frente não sei o que pode acontecer. Se alguém quiser deixar o grupo, levante o braço. Nós vamos formar um pequeno grupo, Rosário. Tudo bem, como quiserem. Quem mais quer sair? Todos estão com arma aí? Eu não tenho. É. Então vamos andando assim mesmo. Qual é o motivo da tristeza, forasteiro? Vou procurar um doutor. Tá doente? Eu tô sofrendo de paixão. E pra curar a paixão? Só mesmo cantando. Vamos cantar? Vamos. Deixa ele doer. Dói coração de saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração de saudade de você. Acordei dentro da noite numa ansiedade louca. O meu pobre coração querendo sair na boca. Fui consultar o doutor, contei minha situação. Me disse não ter mais cura, quase que fui à loucura. Porque meu mal é paixão. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, de saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, de saudade de você. Deixa ele doer. Dói coração de saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração de saudade de você. Acordei dentro da noite numa ansiedade louca. O meu pobre coração querendo sair na boca. Fui consultar o doutor, contei minha situação. Me disse não ter mais cura, quase que fui à loucura. Porque meu mal é paixão. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, de saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, de
saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, que saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, que saudade de você. Dói coração, deixa ele doer. Dói coração, que saudade de você. Dói coração. O que você anda fazendo por aí? Nada. Estou procurando o que fazer. Por incrível que pareça, eu também. Sendo assim, vamos procurar o que fazer juntos. Acho que vira a gente. Vamos acabar com ele. Oi, Batista, como está? Tudo bem? Tô bem, e você, Forasteiro? Graças a Deus, estou muito bem. Cada vez que eu passo por aqui, eu vejo aquele famoso Chupim. Onde é que ele está? Está por aí. Ó, está ali em cima, ó. Mas que lindo, hein? Muito bonito mesmo o passo, hein? Forasteiro, sinta-se em casa. Obrigado, Batista. Oi, vocês dois por aqui, tudo bem? Tudo bem. Quem é a Solange? Esse é o forasteiro que veio com a gente no ônibus. Como é que está? Tudo bem. E vocês, fazendo compras? É, hoje vamos levar poucas coisas. Nós moramos aqui perto. E você, onde mora? Viajo muito. Não tenho residência fixa. Esta é a segunda vez que nos encontramos. E até agora, ninguém apresentou ninguém. É verdade. Me chamo João Amorim, mas todos me conhecem como Forasteiro. Eu me chamo Coronel Lindou, mas a maioria do pessoal me conhece apenas por Coronel. Nós temos um sítio bem próximo daqui. Poderia nos fazer uma visita? Não é mesmo, João? Claro, poderia almoçar amanhã conosco. Vou fazer um peixe daqui, ó. Enquanto vocês conversam, eu vou ver mais algumas coisas. Com licença.
Preciso de um voluntário para atravessar a ponte e ver se os homens estão por lá. E os outros ficam dando cobertura. Então pode ir. E se ver alguém do outro lado, cuidado que pode ser a polícia. Delegado? Algo me diz que esses fugitivos estão por aqui. E aquele pode ser um deles. Não tire os olhos dele. Pode deixar, ele já está na minha vida. Vamos agora. Ele já atravessou a ponte. Calma, ele ainda não deu o sinal. Calma. Só atire quando eu mandar. Droga. Vamos lá fora daqui. Alô Central, delegada Tílio falando. Alô Central, responda. Preciso urgente de uma viatura aqui na ponte. Atenção, este plantão volta a informar com exclusividade. Os primeiros fugitivos são mortos por justiceiros. A população, sem ter para onde ir e ficar, corre desesperadamente. Até o presente momento, não sabemos informar o número de mortos e feridos. Mais informações dentro da nossa programação.
Cuidado. Com arma não se brinca. Eu sei. Não lembra de mim? Não. Não me lembro. Sei que todo ladrão tem o fim que merece. Você está dizendo que eu sou ladrão? E olha o que roubou. Mas é por isso? Mas o dinheiro está ali. Ah. Engraçado. Algum tempo atrás, eu encontrei uma nota pendurada bem ali. Mas não é a primeira vez que eu faço isso. Não sabia que você tinha esse costume. Não é nada disso que você está pensando. Gosto muito deste lugar. Pois tudo que eu preciso, eu encontro aqui. Óleo diesel, gasolina, álcool e um bom chimarrão. Pode pegar o dinheiro. Essa mulher mexeu comigo. Estou um pouco confuso. Não, ela é muito especial. Tenho que ser forte. Tenho que ser forte. Entre. Vamos tomar um chimarrão? Com muito prazer. Obrigado, hein? Não vai pegar o dinheiro? Não, está muito bem lá. O ladrão não está lá fora. O ladrão está aqui dentro. Desculpa. Esquece o que eu disse. Eu convidei para tomar um chimarrão. Esta casa me traz boas recordações. Não fale desse assunto. Eu estou escrevendo um livro e não seria bom relembrar o passado. O livro que você está escrevendo é sobre o quê? A vida de uma mulher bonita, elegante, com muito charme e tem muito dinheiro. E qual é o título do livro? Sem Calcinha. O título do livro é Sem Calcinha. Sem Calcinha? Eu vou escrever um pouco. Nossa, eu não acredito no que estou vendo. Calcinha branca. Que foi que disse? Nada. Eu estava pensando alto.
A personagem que você está escrevendo tem a ver com você? Não. Tem. Não muito. Quase nada. Chegou a hora do meu banho. Fique à vontade. A casa é sua. Obrigado. Você quer conhecer melhor a personagem do meu livro? Sim. Com muito prazer. Ela é uma gata. Tem tudo em cima. Nossa, como ela é linda. Sai! Sai! Por favor! Parem!
Deixem a garota em paz. Quem é esse pai? Não sei, mas vamos dar uma lição nele. Se vocês preferem assim, podem vir. Você? Agora sim. Obrigada por me tirar dessa. Não precisa agradecer. Se quiser, posso levá-la para casa. Se você fizer isso, eu agradeço. Então vamos lá. Esse livro, custe o que custar. Se quiser tomar um banho,
O banheiro é ali. Pode ir. Eu não vou olhar você tomar banho. Não vai mesmo? Claro que não. Chegam tarde se achando a tal da mina, mas na verdade não passam de Maria Gasolina. Vamos, menina, pra ver o que que dá. Vamos, menina, estou a te esperar. Vamos, menina, hoje em ti vou me amarrar. Já estou com o tanque cheio e o óleo é só trocar. Vamos, menina, pra ver o que que dá. Vamos, menina, estou a te esperar. Vamos, menina, hoje em ti vou me amarrar. Já estou com o tanque cheio e o óleo é só trocar. E o telefone, companheiro? O dia inteiro meu telefone não para. Quando me liga a cobrar, eu já desligo na cara. Pra resolver o problema, mandei instalar um Vina. Agora já sei quem liga, é a Maria Gasolina. Vamos, menina, pra ver o que que dá. Vamos, menina, estou a te esperar. Vamos, menina, hoje em ti vou me amarrar. Já estou com o tanque cheio e o óleo é só trocar. Vamos, menina, pra ver o que que dá. Vamos, menina, estou a te esperar. Vamos, menina, hoje em ti vou me amarrar. Já estou com o tanque cheio e o óleo é só trocar. E aí, mina, tá gostando da voltinha? Já tô cansado dessa falta de respeito. Acho que não tem mais jeito, mas a vida nos ensina. Fiquei gamado, muito louco, apaixonado, doido pra me ver casado com a Maria Gasolina. Vamos, menina, pra ver o que que dá. Vamos, menina, estou a te esperar. Vamos, menina, hoje em ti vou me amarrar. Já estou com o tanque cheio e o óleo é só trocar. Não vai levar o dinheiro? Não. Já estou levando o óleo. Quando volta para me ver ou para abastecer o seu carro? Não sei. Mas eu volto logo. Olha aqui. Se Maomé não vai à montanha, a montanha vai ao Maomé. Uhum. Oi, forasteiro. Meu amigo Mister. Pensei que você não tivesse me reconhecido. Quem é seu amigo? Esse é o Reno. E você, o que anda fazendo? Dando rasteiro em Tico-Tico. E ele? Eu estou ajudando ele. Por favor, gostaria de falar com meu amigo Beto. Filho, chama teu pai. Meu amigo Mister, há quanto tempo? Olha, não sei se você está informado, mas houve uma grande fuga no presídio. E dentre os quais estão aqueles elementos que nós estamos procurando.
Então pai vai, mas volta, tá, filho? Então vamos, Mister. Vamos. Betão, menos um. E dei mais. Vamos embora. Vejo o forasteiro almoça cedo. Eu chego cedo, coronel, mas gosto de almoçar tarde. Veja o tamanho dos peixes que eu pesquei. Puxa, que peixes bonitos, hein? Vai ser um almoço e tanto, hein, coronel? Espero que goste. Forasteiro, um dia desse veio um amigo nosso aqui visitar a nossa fazenda e eu estava pescando. Então ele perguntou: coronel, tá dando hoje? Não, hoje só tô pescando. Rosário, tinha dois homens atrás de mim. E eles sumiram. Eles devem ter pegado outra direção. Pode ser. Ninguém assumiu compromisso com ninguém. Vamos em frente. Avança a senha. Missão. Ok. Forasteiro, que bom que você está aqui. Por quê? Apareceu um tal de Rosário e... eu menti. Como? Falei que você foi pra lá. Fiquei com muito medo. Rosário, eu tenho uma conta pra acertar com esse cara. Ele tinha uma cara de bandido.
Fique tranquila. Eu vou encontrar esse tal de Rosário e meto chumbo nele. Vem comigo. Já foram. E tem muito mais para ir. Você aí, pare. Por favor, delegado, não me mate. Eu não sou delegado. Eu sou o forasteiro. Ainda bem. Isabela, se você não casar comigo, eu não caso com ninguém. Não fale bobagem. Me esquece. Só assim você vai encontrar alguém que te faça feliz. Como são lindos os seus cabelos. Eu adoro os seus olhos. Seus lábios eu quero beijar. Forasteiro, que legal você por aqui. Isabela, você está certa. Arranjou um namorado elegante, mais jovem do que eu. E pelo jeito, vai te fazer muito feliz. Não é nada disso. Ele não faz o meu tipo. Mas não foi bem o que eu vi. Caramba! Logo agora? É um assalto. Quietinho, senão morre, hein? Mas eu estou quieto. Você tem arma? Eu tenho. Mas está em casa. Eu posso trocar o pneu? Vamos logo com isso, companheiro. Temos que cair fora. Ei,
Pronto. Agora você dirige que eu não sei. Mas eu também não sei. Então você mesmo dirige. Quem é aquele homem, Betão? O Paco? Que Paco? O justiceiro da Serra Gaúcha. Isso é mais que mil balas. Reno, fique com elas. Deixa comigo. Fiquem calmas, fiquem calmas. O perigo já passou. E vocês moram aqui? Não, nós moramos na cidade. E o Pedro? Onde ele está? O Pedro, ele é um motorista. Tem um homem morto aí, mas não parece ser foragido. Será que é o Pedro? Vamos ver. Não, nós vamos aguardar a polícia chegar. E agora, vocês vão para onde? Não sei. É melhor a gente voltar para a fazenda de Dona Isabela. Isabela? É a Isabela, nossa patroa. Ela tem uma fazenda logo aqui. Está bem. Então vamos levá-las até lá. Aham. Forasteiro, olha quem está chegando. É Isabela. Eu vou até lá. Oi, Isabela. Oi, forasteiro. E a pescaria está boa? Bem melhor agora. Oi, Magda. Oi, forasteiro. Tudo bem? Magda, você se lembra do meu amigo Remo? Como eu poderia esquecer? Te ver, senti tanta sua falta. Falta muito para você terminar esse livro? Não. Este é o último capítulo. Já sei. Nesse último capítulo, você vai falar de pescaria. Não. Fala de um grande amor, de uma jovem de 20 anos. Que se apaixona por um homem de 50. Me desculpe, Isabela. Eu não quero interferir no seu trabalho. É que... Você sabe que eu gosto de você. Eu sei, mas... É que não...
Isabela, eu tive um grande amor na minha vida que morreu nos meus braços. Juro que ainda não esqueci. E isto é mais um motivo para não dar certo. Eu acho que isso é motivo para dar certo. Você quer jantar comigo esta noite? Hã? Coronel! Tudo bem, forasteiro? Tudo bem. E você, Solange? Vou bem. Isabela, este é o Coronel Lindolfo e a sua secretária. Um momento. Ela não é mais a minha secretária. Não? Não, ela é a minha mulher. Oi, Isabela. Oi. Prazer. Prazer é todo meu. Sentem, vamos jantar. Não. É que nós estamos esperando alguns amigos. Isso é, se eles já não chegaram. Ah, então fica pra outra vez. Quem vem para o jantar? Ninguém. É que o forasteiro está acompanhado e não queremos atrapalhar o jantar dele. Você tem razão. O amor é lindo, não é mesmo? É, o amor é lindo. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Nós andamos no encalço dos bandidos. Você viu eles passar por aqui? Passaram ali por trás. Então deve estar nesse sentido. Com certeza. Agarraram esse rumo por ali. Vão pegar eles. Então vão. Tá bom, obrigado. Obrigado. As ordens. Como vai, meu amigo Valdemar? Boa noite. Trabalhando muito, delegado. Nunca trabalhei tanto na minha vida, rapaz. Nesses últimos dias, foi tanta luta. Até por falar nisso, você não viu por aqui uma movimentação diferente? Não, doutor Aquilo. Aqui tá tudo bem. Por quê? Aconteceu algum problema? E aí, Beretta? Tudo em ordem. Boa noite. Boa noite. Tudo bom? Vamos aproveitar e comer alguma coisa? Por favor, faço questão de fazer uma refeição especial para os amigos. Fiquem à vontade, por favor.
daqui? Sim, ele é nosso amigo. Ele frequenta sempre esse local. É? E hoje? Ele já esteve aqui? Por enquanto não, mas se você quiser aguardar... Tá bom. Obrigada. Polícia! Largue as armas! Mãos na parede! Retinho, retinho aí! Rapidinho, rapidinho! Melhor pra vocês! Dá pra cá! Peguei, peguei! Betão, é por aqui. Olha isso. Eles estão bem perto daqui. Venha. Estamos na pista certa. Vamos indo. Chegou a tua hora. Este era o último da minha lista. Então podemos voltar? Sim. Ei, amigo Reno. Eu sabia que você ia passar por aqui. Eu também. Sabe o que eu estava pensando? Nós voltarmos lá na fazenda do compadre Correia, praticarmos a pontaria? Pode ser qualquer dia, Reno. Inclusive hoje. Que eu vou dar a volta. Cuidado, Paco. Paco,
Paco? Quem tá falando? João Amorim. Ei. O forasteiro. O que tá acontecendo comigo? Não escuto mais tiro e nem cheiro de pólvora. Você não pode morrer, Paco. Que não vou precisar mais dela. Quando precisar, está às ordens. Eles chegaram atirando, eu mandei bala neles. Depois chegou o forasteiro e o Veno. Quietinho, não se mexa. Vai em frente. O forasteiro não morreu. Acabamos com o desgraçado? Mas esse não é o forasteiro. Ah. Ah. Forasteiro.
Forasteiro, eu te amo! Ai, que bom estar com você! Quantas vezes vim aqui te procurar? Quantas vezes me disseste que não? Hoje volto pra acalmar esta paixão. É tão pouco que te peço, não me deixe ir de regresso. Neste resto de noite, neste resto de noite, eu quero ficar contigo, e meus braços serão seu abrigo. Neste resto de noite, meu amor, neste resto de noite, eu quero ficar contigo, e meus braços serão seu abrigo. Neste resto de noite, vou te dar muito amor, carinho e paixão, que está guardado dentro do peito e meu coração. Só não te dou dinheiro em troca de amor, pois o amor não é mercado. Quero amar e ser amado neste resto de noite. Resto de noite, eu quero ficar contigo, e meus braços serão seu abrigo neste